Fala, fala galera do canal Pobre Gamer, você aí que assinou o Mercado Livre nível 6 para estar garantindo aí a Disney Plus e a Star Plus dentro dos R$ 9,90 por mês, né? Será que valeu a pena? E como funciona a renovação automática dessa assinatura? Ainda mais, quando eu assino, como fica as minhas assinaturas individuais que eu já tinha do Disney Plus ou do Star Plus? É isso que a gente vai estar vendo nesse vídeo. E bora lá, sem perder tempo, vamos trocar de tela aqui, tá bom? Bora lá. Beleza. Troquei de tela aqui, estamos já dentro aqui do meu perfil, já está logado, Jardel. Aqui aparece para assinar o nível 6, como vai aparecer para vocês aí. Então, depois que vocês assinarem, tá? É um R$ 9,90 por mês. Eu não me lembro realmente se já debita tudo junto de uma vez só, as 12 parcelas, né? Ou se todo mês vence os R$ 9,90. Eu não tô lembrado agora. Eu acho que todo mês vence os R$ 9,90, tá bom? Mas enfim, quando vocês assinarem, vocês vão entrar aqui, ó. Vão clicar na setinha, botar aqui nível 6 mercado pontos, né? Nesse nível 6, vocês vão ver aqui, ó, gerenciar assinatura. Gerenciar assinatura tem um dado importante aqui para os senhores, tá? Aqui tá falando que eu estou na parcela 5 de 12 que vence no dia 5 de agosto. Fazendo a conta aqui, a parcela 12 de 12 vai vencer no dia 5 de março. Isso quer dizer que eu tenho, a partir do vencimento da parcela 11, que é em 5 de fevereiro, até o dia 5 de março, para entrar aqui e estar cancelando a assinatura. Cancelando a assinatura. Cancelando, eu vou continuar usufruindo dela exatamente até o dia 5 de agosto. E nesse dia a minha assinatura vai se interromper, tá bom? Uma coisa importante, se vocês não fizerem isso, vai ser renovado automaticamente com o cartão aí que vocês cadastraram. No meu caso aqui, esse cartão final 9156. O grande problema é que essa renovação, ela não é pelo preço de R$ 9,90. Eles vão renovar pelo preço de R$ 49,99 por mês. Ou seja, se você der mole aí e não fizer esse cancelamento antes da parcela 12 de 12, o que vai acontecer? Um mês que você vai pagar depois, na primeira parcela, depois da parcela 12, né? Ou na parcela 13, digamos assim, já é o equivalente a 5 meses do que você pagou nessa promoção. Então tem que ficar bem ligado aí, já anotar essa data, botar numa agenda que no último mês ali de fevereiro para março, no meu caso aqui, né? No último mês, entre o mês 11 e mês 12 da assinatura de vocês, vocês têm que entrar e clicar cancelar a assinatura. Eu não achei nenhum local no site, tá, que não deixe que isso aconteça, que cancele a renovação automática, né, de forma automatizada. Então, eu sugiro que vocês aí no último mês, né, anotem numa agenda, coloquem numa agenda, um lembrete no celular, que vocês entrem no último mês e cancelem a assinatura, senão vão pagar R$ 50 aí na mensalidade seguinte, tá? Outra coisa, já tirando uma dúvida para vocês, se eu clicar cancelar a assinatura agora, ele já vai cancelar, ó, pro dia 5 de agosto. Então eu vou acabar não usufruindo dos 12 meses, tá bom? Então isso não é uma coisa válida. Se aqui aparecesse manter o nível 6 até o dia 5 de março, pô, estaria lindo. Mas como já vai cancelar em agosto, isso não é uma opção. Então vocês têm que fazer isso lá dentro do faturamento de fevereiro para março, ou seja, da 11ª para a 12ª parcela, dependendo aí da data que vocês assinarem. É que eu aqui assinei no mês de fevereiro, tá bom? Então é isso. Então, manter minha assinatura, ok. Mas eu quero falar com vocês sobre outras coisas muito importantes. Eu, quando eu assinei o nível 6 do Mercado Livre, porque eu pagava R$ 27,90 na Disney Plus, eu nem tinha Star Plus. Então eu achei muito negócio aí assinar por R$ 9,90, além dos benefícios do Mercado Livre, né? Ter também aí a Disney Plus e a Star Plus por apenas R$ 9,90, né? Ao invés dos R$ 27,90 que pagava na Disney Plus. Vamos na Disney Plus? Vocês vão ver o seguinte, olha aqui. A Disney Plus, quando eu loguei com o Mercado Livre, né? Então o que acontece? Quando você assina o nível 6, aparece aqui ir para o Star Plus e ir para o Disney Plus. E aí com esse código aqui, vocês logam a conta, vocês colocam lá dentro do Disney Plus e vocês conseguem linkar a conta Mercado Livre com a Disney Plus e Star Plus. Quando eu fiz o de Star Plus, eu não tinha, tá?
Mas o Disney Plus, quando eu fiz isso, o que aconteceu? A minha assinatura, que era R$ 27,90 por mês, ela não foi cancelada. É importante falar isso, tá? É importante frisar. Ela não foi cancelada, ela foi pausada. Simplesmente pausada. Então, gente, quer dizer, respondendo aquela pergunta que eu fiz no início, a assinatura que você já tinha Disney Plus ou Star Plus, beleza, você não vai ficar pagando em duplicidade, tá? Mas ela vai ser pausada enquanto você tiver com a assinatura Mercado Livre ativa. Tá até escrito ali, ó. Essa assinatura está em pausa. A próxima data da cobrança será atualizada se a assinatura pelo Mercado Livre terminar. Então, quer dizer, a princípio, no dia 5 de março, eu não vou estar renovando o Mercado Livre, tá? Porque para mim fica um preço fora. Então vou estar cancelando o Mercado Livre. A partir desse momento, essa assinatura que está pausada, ela volta a ficar ativa, me cobrando R$ 27,90 novamente por mês da Disney Plus. Isso quer dizer que se eu não quiser mais, eu sugiro que vocês entrem aqui e já coloquem cancelar a assinatura. Então vocês vão cancelar essa assinatura que está pausada. Assim, vai terminar tanto a do Mercado Livre quanto a da Disney Plus e vocês não vão ter risco também de repente pagar Disney Plus sem ter vontade, né? Vocês querem terminar o Mercado Livre, não querem mais assinar Disney Plus nem Star Plus. Então tem que cancelar aqui a sua assinatura que está pausada, como também tem que tomar aquele cuidado no Mercado Livre de no último mês de faturamento entrar lá e estar cancelando a assinatura. Já o Star Plus acontece igualzinho, a mesma coisa. Só que, como eu não tinha assinatura Star Plus, aqui não vai ter problema nenhum. Como eu não tenho nenhuma assinatura deles mensal ativa, quando terminar a do Mercado Livre, automaticamente eu não terei vínculo nenhum também com o Star Plus. Então, o que eu quero dizer aqui? Se você já tinha um vínculo anterior, fique tranquilo. Você não será cobrado de forma dupla. Você vai ser cobrado somente pela assinatura do Mercado Livre. Contudo, a sua assinatura anterior, ela não é cancelada, ela é pausada. Isso quer dizer que quando a do Mercado Livre não estiver mais em uso, ela volta à ativa, tá? Se você não quiser, você tem que pausar. Se você não tinha nem Disney Plus, nem Star Plus assinado individualmente, não tem problema, você vai usar o Mercado Livre, só vai ter que tomar aquele cuidado de no 11º mês, se você não quiser essa renovação pelo preço de R$ 50,00, entrar lá e estar cancelando o serviço, tá bom? Então é isso aí, galera. Hoje o vídeo ficou um pouco extenso porque falei aqui de três plataformas que funcionam mais ou menos juntos, né? E aí tem que tomar cuidado aí com essas situações aí, que pode acabar depois gerando aí um problema. Então tem gente que tem faturas de cartão um pouco altas e acaba se perdendo e acaba nem vendo que o negócio está ativo. E aí você está vendo lá, você está pagando R$ 50 por mês no Mercado Livre nível 6 que você nem usa, né? Então tem que tomar um pouco de cuidado aí. Eu quis trazer esse vídeo aqui para vocês, tá bom? Então muito obrigado. Se vocês ficarem aí com alguma dúvida, deixe nos comentários aí que à medida do possível eu vou respondendo e vou tentando aqui pegar mais conhecimento se tiver alguma dúvida que eu não saiba no momento, tá bom? Muito obrigado, tô indo nessa, um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!